Eu sou Soldado Santana do Corpo de Bombeiros Militar da Bahia, do 16º GBM em Santo Antônio de Jesus. E vou falar para vocês um pouquinho sobre fogueiras, fogos de artifício, que são coisas que a gente utiliza muito nessa época do ano, que é o São João. Para utilizar melhor os fogos de artifício e fazer a sua fogueira com segurança, nós do Corpo de Bombeiros podemos te dizer quais são as principais regras a seguir em questão de segurança. Ao fazer fogueiras, primeira regra e mais importante, somente os adultos devem manusear o material para fazer a fogueira. Então, nada de crianças, nada de adolescentes manuseando madeiras, que são o principal material e mais seguro para poder fazer as fogueiras. Em segundo lugar, nós devemos observar a área. A área da nossa fogueira deve ser ampla, não devendo ter nenhum material inflamável, principalmente, e nem material humano, pessoas, e nem edificações por perto, em uma área de mais ou menos 30 metros, e nem nada acima. Devemos nos preocupar também com o lado de cima, fiações elétricas, toldos e coberturas, e ficam vulneráveis ali à fumaça que sai da fogueira, que leva calor da fogueira e pode causar ali um incêndio indesejado. E também a fuligem que sai dessa fumaça pode estragar esses materiais. Então, lembrando, essa fogueira deve ser feita em uma área ampla e externa, longe de pessoas, edificações e principalmente de fiações elétricas, toldos e coberturas. Quanto aos nossos fogos de artifício, mais uma vez, somente adultos maiores de 18 anos devem manusear os fogos de artifício, especialmente porque possuem responsabilidade para poder manusear esses artefatos que são explosivos e também podem causar incêndios caso sejam manuseados de forma incorreta. Primeiro e mais importante, devemos nos lembrar de nos atentar para o rótulo desses produtos. Esse rótulo deve conter a certificação do Inmetro. Caso esse artefato de fogo de artifício não seja comprovado, não seja testado pelo Inmetro, não deve ser utilizado. Nós devemos somente comprar fogos de artifício em estabelecimentos também que são certificados pelo Corpo de Bombeiros. Todo estabelecimento de venda de artefatos que possam causar, que tenham risco de incêndio, eles são vistoriados e certificados pelo Corpo de Bombeiros. Neste rótulo também estão contidas as informações sobre como devemos proceder com aquele fogo de artifício especificamente, para qual local devemos apontar ou disparar, qual a distância segura e qual procedimento seguro a se fazer. Mais uma vez, devemos manter distância de edificações, fiações elétricas e pessoas, e também seguir as outras recomendações do rótulo do fabricante, que deve ser certificado pelo Inmetro. No armazenamento, estes fogos de artifício não devem ser armazenados em carros. Os carros expostos ao sol podem chegar até 65 graus Celsius ou mais. Esse calor é suficiente para ignitar o material explosivo dos fogos de artifício. Portanto, nada de guardar fogos de artifício em carros. Ao armazenar em casa, devemos nos atentar para locais que não possuam fonte de calor, como por exemplo equipamentos elétricos como geladeira, equipamentos que produzam fogo como fogão, botijões de gás. Então, esses fogos de artifício também não devem ser armazenados próximos demais a lâmpadas. Todos esses equipamentos produzem calor, são fontes de calor. Isso pode fazer também com que esses fogos de artifício venham a ignitar e causar uma explosão dentro de um ambiente fechado, que é uma casa, e causar um incêndio indesejado. Portanto, siga as nossas recomendações para um São João seguro, para que você possa aproveitar esse período com sua fogueira, utilizando seus fogos de artifício de forma segura. Então, para todos, um bom São João. Corpo de Bombeiros Militar da Bahia, sempre com você.